Quando ele ficou sabendo, ele não quis saber mais de nada. Abandonou a escola, não assistia mais televisão. Sua brincadeira agora era fugir da polícia. Apesar da dificuldade, eu nunca deixei faltar o pão. Mas o que ele queria era o amor do seu pai. Dá valor, dá valor. Foi 1999, Dona Maria deu luz ao menino. Mas ela ainda se encontrava em choque, porque perdeu o pai do seu filho. E ela chorou, lágrimas de alegria com peito vazio, pois seu marido morreu com fuzil. Mas ela orou e ganhou um motivo de vida e não desistiu. Mas a dificuldade estava a mil. A dificuldade estava a mil. E quando menor, minha mãe me pegou em prantos com a foto do rosto do meu pai. 15 anos de idade envolvida, essa vida não satisfaz. É tão louca aceitar a partida por fora, o sorriso dentro não dá mais. Me pego refletindo no quarto, saudade dói demais. Enquanto você tem, porque o meu Deus levou. O ponteiro tá girando rápido, as horas disparou. Estatística de uma criança que a vida limitou. Dá valor, aproveita enquanto você tem, porque o meu Deus levou. O ponteiro tá girando rápido, as horas disparou. Estatística de uma criança que a vida limitou. Dá valor.